2000. Entendi. Agora eu tirei. Sem pé. Deixa eu ver se tirei a André. Meia dez, eu falei que eu tirei. Para onde eu tirei? Se li buoni tu do. No, le buon salome. Era da tirare. Ne parlo da tirare, ne parlo da vero ponte. Quelle pere, pur pizzone, eh? Os demais, de uma pouco. Não é, sui tira fuzzi. Eu sei não ideia, eu não sei não ideia. Non
fotografo, dà un fastidio questo, a postire le viso. Un nero